Como convencer alguma pessoa? Ou como servir de exemplo e ou ainda influenciá-la positivamente? Muitas vezes a palavra, o discurso não convence ninguém, mas o exemplo, a prática, a ação acaba sendo um testemunho fiel. Eu gostei desse pensamento de Lewis Carroll, o embaixador americano na França. As pessoas podem duvidar do que você diz, mas elas acreditarão no que você faz. Tudo isso serve para política, religião, sociedade em geral. Saibamos agir para dar exemplo. Até mais.